saudade de andar na Chiquinha, viu, galera? Caraca, que saudade. Vocês estavam com saudade da Chiquinha? Ah, meu Deus, por isso que eu não largo essa zorra. É, filha, difícil te abandonar, viu? Galera, quem gosta de jaca, difícil largar uma jaca, hein? Falando sério, tenho certeza você que já foi proprietário de uma jaca como essa aqui, uma Harley, sente falta. Quando passa uma jaca fazendo esse barulho do potato, você sente falta, fi. É uma jaca, mas, gente, é muito bom, viu? Ó, tô aproveitando que a cidade tá vazia, né? A cidade tá bem vazia, porque são os festejos juninos. Hoje é um sábado, dia 24 de junho, dia de São João. Eu aproveitei para dar um rolê, acordar um pouco a Chiquinha, que ela tava dormindo há muito tempo. E também fazer valer o dinheiro que eu gastei nela, né? Comprei essa moto, sou apaixonado, é a moto mais inútil que eu tenho. Mas como vocês mesmos dizem, a inutilidade dela é me satisfazer. Pra que serve um Harley? A não ser pra satisfazer a gente. Esse barulho, olha, você tá doido? Deixa eu abrir aqui a viseira, ó. E olha que essa aqui é o fusquinha das Harleys, tá? Ó, pra quem não sabe, a Chiquinha é uma Iron 1200 da linha Sportster. Essa aqui já foi descontinuada, a última da série, ano 2019, modelo 20. Esse modelo aqui é o último, a raspa do tacho. Por isso também que eu fico tão... tão receoso em vendê-la, porque isso aqui já é um clássico, né? Essa moto aqui já é um clássico, já todas as Sportster já se tornaram um clássico. Enfim. E só antes de eu falar do assunto que vocês já viram aí no título, eu preciso falar, essa moto aqui é muito bruta, tá, gente? É uma moto que vibra pra caramba, bruta. A moto só tem ABS. Painel. Pra quem acha que o painel não é completo, é completinho, tá? Só não tem, chamou agora o combustível, agora que chamou. Não tem marcador de combustível, ele só tem essa luz espia aí, quando tá na reserva. Tem marcador de marcha, tá? Eu tô na quarta marcha aqui agora. E tem RPM, só que ele mostra aqui embaixo o RPM. Bem interessante, né? Você troca aqui. Isso aqui é o básico do básico das Harleys, tá? Essa moto aqui é o fusquinha das Harleys. Vibra pra caramba, amortecedor é daquele jeito. Mas, gente, isso aqui lhe entrega realmente a moto no modo cru. Por isso que eu fico resistindo tanto em vendê-lo. Às vezes eu olho pra... vou te vender, miséria. Mas aí eu... realmente fica difícil, eu não consigo, quando eu rodo nela, eu acho complicado. Eu vou abastecer e vou batendo papo com vocês, tá bom? Vou abastecer e a gente vai batendo um papo sobre o assunto. Eliminator e Super Meteor. Lancei esse vídeo, chupa Super Meteor. Lançada a Eliminator 450. E nessa semana, né, teve a apresentação dela, não como lançamento oficial, mas uma apresentação, uma prévia dela no Festival Interlagos, em São Paulo, o qual foi muito bem representado pelo meu amigo Edu, do canal Mototrend, e meu irmão Paulo Cabral, do canal Paulo Cabral Velho da Vulcan.
Bora lá, vou abastecer. Deixa eu ver onde. Bora ali. Boa! Vê power! Completa de V-Power, por favor, irmão. E aí, pessoal, foi apresentada a moto, né? A título somente de apresentação e não como lançamento oficial, mas a gente sabe que essa moto será lançada muito provavelmente no ano que vem, provavelmente no segundo semestre do ano que vem. E eu fiquei muito feliz, né? Porque, gente, é concorrência. Concorrência principalmente em cima da Royal. E teve fã bobão da Royal que ficou louco, né? Ficou louquinho. É, dizendo que eu não entendo nada, que a Royal não vai chupar nada. É muito engraçado ver essa galera louca, né? Essa galera insana querendo brigar por causa de marca. Sendo que os caras não ganham um centavo. Os caras não ganham nada. Pra defender marca. Olha que eu ganho e nem defendo, hein? Eu ganho a própria Royal, da Royal Enfield Campinas, e não defendo a marca. Olha lá, meu irmão, tá bom. Show. Crédito. E ainda assim, eu defendo o que é melhor pra gente, pro consumidor, galera. Tudo que é bom pro consumidor é bom pro mercado também. Não é só, não, a gente não tem que torcer por marca, não. Marca não dá nada pra gente, a não ser aumento de preço e modelos muito defasados. Então a gente tem que brigar, a gente tem que ir pra cima dos caras. Oi? Crédito, por favor. Desculpa, irmão. Aproximação. Aí deu, aí galera, R$47, 8 litros, 8.2 litros, sendo que esse tanque tem 13, acho que tem 13 ou 12. Você me vê a notinha fiscal, por favor? Muito obrigado, irmão, valeu, boa. E muitas pessoas ficaram loucas da vida, né? Porque eu disse que a Royal ia se ferrar e que eu queria mais que a Royal se ferrasse. E eu justifiquei no vídeo, mas eu sei que não adianta, né? Você vai falar as coisas e a galera vai enlouquecer, né? Não adianta você justificar, falar realmente o que acontece, o porquê dos... Eu zerei aqui agora o Trip A, tá, gente? Tô zerando, o que vocês estão vendo piscar é o ABS. E aqui eu botei de novo na marcha, pra ver o giro do motor. Valeu, irmão! Mas o que eu vi mais revoltado mesmo, a galera mais revoltada foram os Royal Zero, tá? Os Royal Shinfielders. Ficaram loucos. Ficaram loucos da vida. Porque eu critiquei a Royal. E aí eu quero dizer aqui pra vocês, em cima de uma Custom, que sim, galera, é muito bom a concorrência. Concorrência é muito boa. Ainda mais a gente nesse segmento de moto Custom, que não temos muitas opções. Só motos assim como essa aqui, caríssimas. A nova Sportster passou dos 100 mil. Se não me engano, 120 mil reais na nova Sportster. Moto inacessível, galera. Então quando a gente vê duas motos acessíveis como a Super Meteor e a Eliminator 450, a gente tem que vibrar. Claro, e a gente tem que vibrar por competitividade, por concorrência, para que mais marcas venham, para que a própria Honda ela se sinta
incomodada, não ameaçada, tá galera? A Honda não vai se sentir ameaçada porque ela detém de 75% do mercado. Ela realmente, ela não liga. Ela não liga, não tá nem aí. Esse nicho de mercado, ela pode simplesmente não avançar. Eu vou explicar ainda nesse vídeo, porque esse vídeo vai ser longo, tá galera? Não tô nem preocupado que eu tô no rolê aqui com vocês. E eu vou explicar o porquê da Rebel até o momento, por que ela não veio. Vou explicar de novo, porque tem muita gente que não viu um vídeo que eu lancei. Então fica aí até o final, que eu vou dizer o porquê da Rebel não ter vindo ao Brasil. E é um vídeo longo, tá? Eu tô curtindo, tô rodando com a minha chiquinha. Vamos nessa. Então, a gente pode ver a Honda incomodada, mas não ameaçada. A Honda não liga, a Honda não tá preocupada com esse nicho de mercado. A Royal, sim, ela tem que estar preocupada, porque é o nicho de mercado dela, de motos clássicas, clássicas modernas e motos custom. Eu vou chamar custom, mas você pode também pensar, né, quando eu chamar custom, moto cruiser, tá certo? E com a vinda da Eliminator 450, da Kawasaki, a gente vai ver a Royal começar a parar de subir o preço das suas motocicletas. Gente, alguns inscritos do sul do país já me falaram que a Interceptor já está custando mais de R$33 mil. Se não me engano, aqui em Salvador já passou dos 34. Uma moto que até o ano passado ela estava sendo vendida a menos de 30. Menos de 30. E não venham me dizer, vocês montadoras e concessionários, que o dólar aumentou porque o aço, porque o microchip, porque blá blá blá. Não teve nada disso. Ah, porque é o frete. Não, é o mesmo argumento das ONTES que eu tenho para as ONTES. Não aumentou nada. Essas motos, elas vêm para cá e as negociações, mesmo que eles tenham comprado num dólar mais alto, mas eles fazem a projeção. Então eles colocam uma margem para 6 meses. Vocês entendem, gente? É uma margem para 6 meses. Então não adianta esse argumento de que ah, nós compramos há 9 meses ou compramos há 6 meses atrás. Realmente eles compraram um dólar de 9, 6 meses, é verdade. Mas há uma projeção. Toda indústria faz isso. Todas as montadoras fazem essa projeção, exatamente para eles não terem prejuízos. Por isso que vocês veem um modelo para outro, ou quando muda o ano, vocês percebem um aumento de preço absurdo. Exatamente por isso, porque os caras, eles fazem uma projeção do mercado, uma projeção de que o dólar pode aumentar, que pode ter algum tipo de problema ou risco na economia. Então tudo isso é projetado. Se a empresa não faz isso, é porque é no mínimo amadora, tá? E a gente está falando de empresas que estão no mercado há décadas. Então eu vou considerar assim que há uma projeção quando todas elas compram as motos num valor de dólar. E elas fazem uma venda, elas botam um preço já com toda a gordura, com todos os custos embutidos, tá? Então não tem esse papinho de que ah, comprou a dólar tal. Esqueçam isso, tá, gente? Isso é conversa pra boi dormir. Então a Royal, ela tem aumentado o preço das suas motos. Ela tem realmente mostrado, botado as asinhas pra fora e perdido aquele preço convidativo que a maioria das suas motos tinham. É uma pena. Vou citar mais um exemplo. A linha 350 da Royal, lá em Manaus, a concessionária de Manaus, recém-inaugurada, galera, tem Meteor 350 sendo vendida a absurdos R$28 mil. R$28 mil. Os caras estão vendendo lá em Manaus. O argumento deles é a logística. Você vê, os caras vão sempre inventar algum tipo de argumento para poder aumentar preço. Por quê? Eles dizem e afirmam que a moto sai de São Paulo e volta. A moto sai de Manaus, porque ela é montada em Manaus, ela vai para São Paulo, depois volta para Manaus. Olha só que loucura. Eu não duvido que isso aconteça, mas já deveria ter um planejamento da própria Royal para que isso não ocorresse. E tem como, tá? Se são questões fiscais, tem como se ajustar isso. Então eu preciso citar e contextualizar para vocês entenderem como o mercado de moto custom e o mercado de motos clássicas, ele está muito restrito. E a Royal, com todo o mérito, ela reabriu esse mercado aqui no Brasil. Eu não falo nem da Triumph, porque a Triumph, ela tem motos clássicas, mas não tem na sua linha
pelo menos tem, né, que é a... Ah, meu Deus, esqueci o nome. Aquela custom que chegou agora. Eu peço até desculpas, é isso mesmo. Chegou recentemente, que eu esqueci o nome. Deixa aí nos comentários, que eu sei que vocês vão me ajudar a lembrar. Que é o motor 1200 da... Deixa eu ver se eu lembro. Street Master? Enfim, desculpa, gente. Desculpa o pessoal da Triumph, esqueci o nome da moto. Por sinal, belíssima. Utilizando motor 1200 das Bonneville, o mesmo motor. E a moto lindíssima, mas chegou num preço não tão convidativo quanto, por exemplo, uma Royal ou até mesmo a Eliminator 450. E a Triumph nem tem uma moto nesse segmento com valores mais acessíveis. Então acaba se tornando, ainda assim, uma moto muito inacessível. E aí, inacessível, galera, o que eu tô falando? Eu tô falando de moto até 50 mil reais. Até 50 mil reais. Porque a Super Meteor, ela deve chegar ao Brasil, e aí eu vou apostar e chutar, pelos preços praticados pela Royal, ela deve chegar entre 40, eu tô falando concessionário, eu não vou falar preço de Cinderelo. Preço de Cinderelo não rola pra gente, não conta. Então eu vou colocar entre 40 e 45 mil reais, tá bom? Pode ser que no estado de São Paulo as motos sejam vendidas a partir de 38 mil, mas no resto do Brasil, que a gente sabe que rola muito abuso, essas motos elas serão vendidas a entre 40 e 45 mil reais, dependendo do modelo da Super Meteor 650. Sendo que a minha aposta da Eliminator será aí no teto de até 50 mil reais. E aí vamos lá. Eliminator, se não me engano, 58 cavalos. Posso estar enganado, tá, gente? Se eu estiver enganado, me corrijam aí nos comentários. Enquanto a Super Meteor, motor bicilíndrico, também bicilíndrico, de 47 cavalos das Twins. Motor excelente, tá? Motor muito bom. Eu tenho esse motor na Interceptor, na minha Intercepticon. Mas quando a gente fala de Kawasaki, e aí veio o incômodo de muitos babacas, né, muitos fanbobões da Royal, porque eu falei que a Royal tinha mais que se lascar pelos aumentos abusivos de preço. Aí os caras se doem, é incrível, né? Os caras parecem um bando de doente, né? Porque ficam defendendo a marca não dá nada pra esses caras, eles ficam brigando com os outros, procurando confusão aqui no canal, e procurando confusão com qualquer um que entre no grupo. Entra no grupo desses caras aí do Facebook e do WhatsApp e fala um negócio desse pra você ver. Eles ficam doídos. E eles não entendem que sim, a Kawasaki é uma marca muito mais tradicional, inclusive com muito mais tradição de fabricar motos custom. Há décadas produziu motos custom de qualidade, tá? É uma marca que tem controle de qualidade, é uma marca que os motores são confiáveis. Realmente o motor da Eliminator é um motor girador. É uma plataforma que vai ser aproveitada aí para vários modelos. E a gente já está contando aí com uma Z450, com uma Versus 450, quem sabe uma Z450RS. Então a gente entende que eles vão utilizar essa plataforma. E por tradição, a Kawasaki tem motores. Esses motores reaproveitados nos diversos modelos são motores giradores. E não tem uma característica para motos custom. Vide a Vulcan 650S, que é uma moto excelente, posso dizer, porque eu testei do meu irmão Paulo Cabral. Infelizmente eu não fiz vídeo, né? Mas na última vez que eu estive em Campinas eu testei. Fiquei maravilhado com o conforto da moto. E independente do motor ser girador, né? Na cidade é chatinho porque você tem que ficar passando marcha, mas na rodovia é muito melhor do que esse aqui, por exemplo, que é um motor que tem torque em baixíssima velocidade. Eu achei o motor da Vulcan 650 muito mais solto, né, para rodovia, para velocidade de cruzeiro. Então a moto acaba sendo uma moto mais confortável do que, por exemplo, a Chiquinha, né? Com certeza mais confortável. Mas independente de ser um motor mais girador, diferente do motor da Royal, que é um motor com mais torque,
São motos cruiser, custom. Era o que a gente queria, essa briga. Então, galera, esse vídeo aqui é para dizer para vocês, independente se vocês lerem críticas, ouvirem críticas de meus colegas, ou da colegas produtores de conteúdo, ou da mídia especializada, galera, entendam, tudo isso é salutar, tudo isso é válido, porque quem ganha com a concorrência somos nós, nós consumidores. Então o que vocês têm que fazer é debater. Não concorda? Debate. Não adianta dizer que a pessoa não entende, que não sabe nada. Se você gosta da marca, argumente. Argumente, defenda a sua marca aí, que não lhe dá nada, trouxa. Mas argumente. Compre a sua moto, seja feliz. Mas não adianta ficar brigando com todo mundo, porque a gente tem que pensar o seguinte: se a Royal e a Kawasaki venderem muito essas motocicletas, a gente vai ganhar, porque a Honda, ela vai se incomodar. E a Yamaha não. Mas a Honda, a Honda, ela vai se incomodar muito, porque ela vai querer estar no jogo. E aí vamos para a parte da Rebel 500. Por que que a Rebel, ela não veio pro mercado e talvez nem venha? E eu tenho pouca expectativa da vinda da Rebel aqui no mercado. A Honda, ela tem um custo operacional muito grande para o que ela espera, e uma lucratividade, um retorno de lucratividade baixo para o que ela espera da linha 500. Atualmente, a CB500X e F, elas têm um custo operacional alto e uma margem de lucro que não é o esperado pela Honda. Não estou dizendo que não tem margem de lucro, tá, galera? Tem margem de lucro, e muita. Mas a Honda esperava muito mais dessas motocicletas. E a situação no Brasil atualmente, com a falta de crédito, falta de dinheiro circulando, a galera sem grana, a galera sem dinheiro, a Honda, ela entende que fica mais difícil vender motocicletas como essas, que chegam, beiram a 50 mil reais. Sendo que a expectativa de lucratividade deles é alta. Tem que girar essas motos. Sendo que o custo operacional para se trazer uma CB500X, para se montar uma CB500X no mercado, aí, a dificuldade para colocar o neutro, ó. Aí, ó. Para quem acha que a Chopper Road é ruim, ó. Aí, ó, agora entrou. Tá vendo? Tive que botar para frente, para trás. Aí, ó. Aqui é a mesma coisa. Então é uma moto que está no limite do custo operacional e no limite da lucratividade que eles desejam. Isso eu estou falando da CB500X e F. Sendo que isso eu já conferi junto com meus colegas de grupo de estudo. A gente viu os custos operacionais, porque a gente consegue verificar através de documentos públicos. A gente consegue verificar a importação de CKD. Tudo isso é público, tá, gente? Todo mundo pode acessar, é só saber o caminho. Então a gente conseguiu descobrir que realmente o custo operacional da Honda é limítrofe. E o lucro, a lucratividade, não é a que eles esperam. Tem, mas não é a que eles desejam, que é alta. A Honda, ela tem muita sede de lucratividade. Ela quer sempre maximizar os lucros, mas o máximo que ela puder. E aí a gente entendendo que a CB500X e F, elas têm uma margem de lucro baixa e não gerando expectativa, e um custo operacional alto, a Rebel 500, galera, é uma moto que tem o mesmo motor, mas o powertrain é o mesmo, mas o chassi é diferente, o painel é diferente. Vários outros itens da motocicleta são muito diferentes da linha X e F, que são muito mais próximas. Então acaba sendo muito interessante, muito mais interessante trazer a X e a F e manter essas duas. Por isso que a Honda descontinuou a CBR500R, porque é uma moto que eles cobravam um valor muito caro para venda, e as pessoas olhavam: pô, eu prefiro uma moto 4 connection, 4 cilindros, do que uma bicilíndrica que custa um pouco menos do que uma 650. Então por isso que eles viram. Sendo que
A CBR500R tinha ainda carenagens, a linha de produção ainda tinha questão das carenagens. Então eles decidiram descontinuar. É o mesmo esquema com a Rebel. Então é uma aposta muito grande que a Honda tem que fazer, porque a moto ela tem um custo operacional alto e não tem, eles não sabem se vão ter o retorno que eles querem nas vendas. E outro detalhe, uma Rebel 500 não sairia por menos de 50 ou 60 mil reais, tá? Poderia ficar até na faixa de 60 mil reais, 58, 60, sendo vendido nos concessionários, exatamente pelo custo operacional alto. Esse é um dos motivos. Existem outros que são internos da Honda que eu não sei, mas um dos motivos eu estou dizendo, que eu inclusive conversei com o pessoal da Honda sobre isso quando eu estive lá em São Paulo com eles. O que a gente tem que torcer é pela competitividade, que as marcas briguem, que elas tragam modelos, que elas tragam modelos diferenciados, que várias marcas tragam modos custom para o mercado e que briguem entre si com preço, para que a Honda veja, bom, esse segmento é interessante. Olha só, os caras estão brigando, hein? Segmento interessante. Eu vou trazer a Rebel. Bora ver, vamos trazer aí como eles fizeram com a Forza 350. Vamos trazer aí umas 60 unidades pra gente testar o mercado. E é isso, tá bom? Então você aí, fã bobão da Royal, Royal Schinfrielder, não chores, porque eu vou continuar descendo o cacete na Royal enquanto ela continuar praticando preços abusivos. Vou continuar elogiando marca que traz moto num preço competitivo. Vou elogiar a concorrência. Eu vou querer ver muita briga, muito quebra-pão entre a marca, as marcas. E eu não tenho marca de estimação. Independente de patrocinador meu ter uma bandeira A ou B, eu não ligo. Eu quero concorrência, eu quero preço. Beleza? E todos os meus patrocinadores, quem me patrocina sabe disso. Tá bom? Inclusive aqui no canal a gente vai ter uma Super Meteor 650 para vocês avaliarem junto comigo. Beleza? Beijo para vocês e até amanhã. Deixa o joinha e eu quero muito que vocês comentem sobre esse assunto. Deixa aí o comentário de vocês. Quero saber o que você pensa sobre isso. E eu quero saber o seu... Eu quero saber no seu comentário o que é que você pensa sobre esse quebra-pau, principalmente de fã bobão que fica defendendo marca e não ganha nada com isso. Beijo pra vocês.